Olá, hoje, sexta-feira, fiz o meu top 10 sobre a primeira semifinal da Eurovision. Hoje é a segunda semifinal da Eurovision. Eu queria deixar uma mensagem à Maria Way. Se ela gosta destes concursos de Eurovision, a Maria Way vive na Suíça. Por favor, se gostares de ver a Eurovision, por favor, vai ao canal público da Suíça, canal de televisão público na Suíça. Eu não sei qual é o estado, se estás na parte francesa, na parte alemã ou na parte italiana. Onde estiveres aí na Suíça, vai ao canal da Suíça, canal público da Suíça, e vá à nação de Portugal. Por favor, eu vou dizer porquê, mas eu digo, por favor, Maricué, vá lá. É assim, mas o podes dizer, oh Sofia, mas a ação é cara, as chamadas são caras. Compreendo, eu compreendo. Mas uma vez eu já agradecia, uma vez. Ah, perdão, à Joana, não, à Susana do canal. Uma família em Berlim, à Susana, se ela também gostar de ver Eurovision Song Contest, por favor, vá à nação de Portugal. Eurovision há o Big Five. É França, Espanha, Itália, França, Espanha, Itália, Alemanha, Reino Unido e o país organizador deste ano, Holanda. Homem, Itália, Alemanha. Ah, não, a Alemanha já voou. Não, não, peço desculpa. A Alemanha já voou na primeira semifinal. Ok, Susana. A Alemanha já voou. Oi, Alemanha e Holanda voaram na primeira semifinal da Eurovision. Não dá. Mas também digo uma coisa: seja para a Susana, seja para a vive na Holanda, por favor, se Portugal passar à final, peço-vos, vão às televisões públicas do país onde estão e vão em Portugal, se Portugal passar à final. E a Maria Way vive na Suíça, por favor, é hoje, a Suíça também está na segunda semifinal, por favor, uma vez, eu sei que uma vez, por. Perdão. Perdão. Eu pensei uma vez, ligar uma vez, às vezes as chamadas são muito raras. Então, uma só vez, votem em Portugal, ok? E para os outros, para o meu Luxemburgo, eu tenho um seguidor em espanhol que vive em Luxemburgo. O Luxemburgo não vota, pena. Infelizmente não vota, acho eu. Não, não participa. Ah, principalmente a seguir em Espanha, se é espanhol e me segues em Espanha, por favor, vá em Portugal hoje. Hoje os três. Não. Na primeira semifinal foi Itália, Alemanha e Holanda voaram. Na segunda semifinal foi. Esta segunda semifinal é a Espanha, a França e o Reino Unido. Ok. Por favor, se estás em Espanha e me segues, vota em Portugal. Amém, como eu disse à Maria, uma vez já é o suficiente. E se estás-me a ver na França, por exemplo, por favor, vá em Portugal, ok? Só uma vez, não há problema. Ok? Então vamos lá ao meu top 10 da segunda semifinal. Portugal. Segunda semifinal, Eurovision. Perdão. Peço desculpa. Em primeiro lugar, é o meu país, Portugal. Em segundo lugar, em Suíça, eu uma dúvida na Suíça por causa da atuação, dos ensaios na atuação, e eu achei um
Mas Irã, eu adoro a música, merece ir à final. A Suíça em segundo. Em terceiro, a Bulgária. É a minha preferida. Peço desculpa. A Bulgária é a minha preferida. Finlândia não gosto lá muito, mas é aceito. Em quarto lugar. Em lugar, Meónia. Eu adoro a música da Meónia. Adoro a música da Meónia. Em lugar. Em sexto lugar, a Grécia. Eu adoro a música da Grécia. Em sétimo, adoro a música da Albânia. Em sétimo. Oitavo, adoro. Adoro, não, gosto. E esse houve a história. Em nono, a Áustria. A mesma coisa. Gosto de ouvir a música. E vão lá ver. Em nono. E em décimo. Em décimo. Um dúvida esta república é a passa. Eu não pus nada na Geórgia. Pus, é muito monótono. É muito monótono. A Geórgia. A Islândia, ouvi dizer, e hoje não vai participar no palco. E nós vamos ver a gravação do ensaio da Islândia. Eu ouvi eles ontem, estaram positivo ao bicho da goiaba. Estaram positivo ao bicho da goiaba. A Moldávia. Não gosto. A Polónia, em dúvidas. Em dúvidas. Entre a Polónia e a República Checa. Em dúvidas. San Marino, não gosto. E Sérvia, também não. A Geórgia é muito monótona. E eu espero que este meu top 10 esteja o reto. Porque o top 10 da outra semana foi inaceitável. Vocês já viram. E eu achei triste e a Macedónia não passasse. A Croácia gostei assim sim, mas e passou para nem à espera. Não, não estava à espera que o Chico passasse. Mas é isso. E eu só espero que a Europa vote nas músicas sérias. Só espero. E é isso. E no domingo vou fazer um resumo. Hoje vou voltar a fazer outro vídeo assistindo à Eurovision da segunda semifinal. Vou entrar por o som mais baixo. Peço desculpa do vídeo, porque a minha mãe pensava o computador. O som do computador estava alto, pensava, mas não. Mas, tirando isso, hoje vou pôr um bocadinho mais baixo, não fechar a porta. Mas, tirando isso, é o meu top 10 hoje, da segunda semifinal. E a mesma coisa, vou a repetir. Se és meu seguidor e vives em Espanha, voto em Portugal uma vez, não me importa. Se és meu seguidor e vives em França, a mesma coisa, vota em Portugal. Marie Way, a mesma coisa, vota em Portugal. Se gostares de ver a Eurovision. E é isso. Pois. Pois, a Romênia não dá, já foi no semifinal. E é isso, hoje fiz este meu top 10 da segunda semifinal. Espero que gostem. Comentem aí. Perdão. Comentem aí. Espero que gostem. Comentem aí. Arranjam lá no like. Por favor, partilhem se quiseres. E se és novo, arranjam lá no sininho, ok? Beijinhos.